Eu vi o avião dela aterrissar no aeroporto de Lisboa, as luzes piscando como estrelas falsas no céu de chumbo daquela tarde de outono, mas não me mexi. O meu coração, esse traidor, batia como um tambor de fado rasgado, e quando raiva e uma tristeza que me corroía os ossos, e eu pensei, que ela sinta o vazio que eu sinto há anos. Ela saiu do terminal, os saltos e quando no mármore frio, os olhos varrendo a multidão em busca de mim, e eu, escondido atrás de uma coluna de vidro embaçado, sorri pela primeira vez em meses, um sorriso afiado como a lâmina de uma navalha, porque o inferno que eu planeava para ela seria lento, meticuloso, e tão português na sua melancolia vingativa. Os aeroportos são lugares de promessas quebradas, pensei, enquanto o anúncio de chegada dela ecoava pelos altifalantes, misturando-se ao burburinho de vozes estrangeiras e ao cheiro de café requentado das máquinas. Lisboa, a minha cidade, a nossa cidade, estendia-se lá fora através das janelas panorâmicas, o Tejo serpenteando como uma veia azul sob o sol poente, os telhados vermelhos de Alfama amontoados como memórias desbotadas. Eu estava ali há horas, não por amor, mas por ódio calculado. O nosso aniversário de casamento, 10 anos, uma década de silêncios que se acumulavam como poeira nos azulejos das casas antigas, e ela, a Ana, esquecera-o completamente. Uma mensagem de última hora do Brasil, onde passara as últimas semanas a trabalhar num projeto de arte, como dissera. Chego amanhã, amor. Beijos. Sem menção ao dia, sem flores virtuais, sem nada. E eu, o idiota fiel, planeava as rosas vermelhas no quarto, o jantar no Time Out Market com vista para o rio, o vinho do Douro envelhecido como o nosso amor suposto. Mas quando o telefone tocou na véspera, e ela riu ao fundo com uma voz masculina, um riso leve, daqueles que não ecoam em casamentos portugueses, algo se partiu em mim. Não foi o ciúme imediato, não, foi a acumulação, o peso de anos a fingir que o nosso fado era feliz. Eu desliguei o alarme do aeroporto no meu telemóvel, apaguei a mensagem de confirmação do táxi, e sentei-me ali, no café esquecido do terminal, a beber um galão amargo que me queimava a garganta. Ela apareceu então, arrastando a mala vermelha que eu lhe comprara em Sintra, no nosso primeiro verão juntos. Os cabelos castanhos soltos, ondulando como as ondas do Atlântico em Cascais, o vestido florido colado ao corpo pelo suor da viagem. Olhava em volta, confusa, o telefone já na mão, a discar o meu número. Eu sentia a vibração no bolso, mas não atendi. Deixei-a tocar, até que o som se tornou um lamento baixo, como o lamento de uma saudade que ela nunca compreendera. Ana parou, os ombros a cair ligeiramente, e eu vi o pânico rastejar nos seus olhos verdes, aqueles olhos que outrora me prenderam como o vinho de uma mesa de família no Alentejo. Ela murmurou algo para si mesma, talvez o meu nome, João, onde estás, e começou a caminhar devagar, os saltos agora hesitantes no chão polido. Eu seguia-a à distância, um fantasma na multidão, o coração acelerado não por remorsos, mas por uma euforia negra. Isto era o começo, pensei. Não um grito, não um tapa, isso seria demasiado americano, demasiado vulgar. Não, a minha vingança seria portuguesa, lenta, poética, tecida com as mesmas mentiras que ela me dissera. Eu sabia do homem no Brasil, o colega de projeto com sotaque carioca que ligava às escondidas. Sabia das noites em que ela saía para o ateliê em Lisboa e voltava com o cheiro de mar e cigarros, não de tinta e tela. 10 anos, e eu fora o tolo a construir o ninho, a pagar as contas da casa em Belém, a ouvir os seus sonhos de artista enquanto os meus de engenheiro se afogavam no cotidiano. Ela sentou-se num banco ali perto, a mala aos pés como uma âncora rejeitada, e ligou novamente. Desta vez, atendi, mas não falei. Deixei o silêncio esticar-se, o fôlego dela acelerando do outro lado. João. És tu? Onde estás? O voo atrasou-se um pouco, mas... Amor, o nosso aniversário. Eu preparei uma surpresa, mas agora... A voz dela quebrou, e eu desliguei, sem uma palavra. Levantei-me devagar, contornei o terminal até à saída, onde o ar salgado do Tejo me acertou como um soco. Peguei no carro, o nosso velho Fiat vermelho, com as marcas de viagens a Évora e ao Algarve, e parti para casa, deixando-a ali, sozinha com o peso da sua própria indiferença. No retrovisor, vi o aeroporto encolher, as luzes acendendo como feridas abertas na noite que caía. E sorri de novo, porque o jogo só começava. Ela voltaria para mim, correndo, implorando, e eu estaria pronto, com as portas abertas, mas o coração trancado com 7 chaves de ferro forjado, como as das igrejas de Mafra.
A viagem de regresso foi um turbilhão de memórias que eu tentava afogar no trânsito caótico da segunda circular. Lisboa, com as suas 7 colinas, sempre fora o nosso palco. O primeiro beijo no mirador da Senhora do Monte, com o fado de rua a embalar-nos, o casamento na sede de Lisboa, sob os arcos góticos que pareciam abençoar mentiras, as noites em que dançávamos o tango improvisado na cozinha da nossa casa, com o cheiro de bacalhau assado no forno. Mas ultimamente, tudo se tornara cinzento como o céu de inverno no Porto. Ana mergulhara no seu mundo de pinturas e exposições, viagens profissionais que a levavam para longe, e eu ficara para trás, consertando canos e contas, sonhando com o dia em que ela se lembrasse de que éramos dois. O aniversário era o estopim. Eu planeara tudo, velas no bolo de pastel de nata, uma viagem surpresa a Óbidos, o livro de poemas de Fernando Pessoa que ela amava, com uma dedicatória minha. E ela esquecera. Ou pior, não lhe importara. Cheguei a casa em Belém, o bairro dos descobrimentos que ironizava a minha própria perda. A casa estava impecável, limpa por mim, com as rosas ainda frescas na mesa da sala, os lençóis de linho alisados na cama de casal. Liguei a luz baixa, pus um copo de porto na mesa, e sentei-me à janela, olhando o mosteiro dos Jerónimos ao fundo, as torres silhuetas contra o céu escurecido. O telefone vibrou incessantemente, mensagens dela. João, responde. Estou sozinha aqui. Toma um táxi, por favor. Depois, mais suplicante, eu sei que estás zangado pelo aniversário, mas foi um erro. Eu amo-te. E por fim, o pânico, onde estás? Isto não é engraçado. Eu respondi apenas uma vez, com palavras curtas como facas, vem a pé. Sinto o que eu sinto todos os dias. Enviado. Silêncio meu, um silêncio que crescia como a névoa do rio. Ela chegou 2 horas depois, o vestido amarrotado, os olhos inchados de lágrimas e raiva. Bateu à porta com punhos cerrados, e eu abri devagar, o rosto impassível como uma máscara de comédia trágica. O que raio se passa contigo? Gritou ela, empurrando-me para entrar, a mala caindo no hall com um baque surdo. O cheiro dela, perfume de jasmim misturado com o suor da humilhação, invadiu o ar. Eu fechei a porta atrás dela, trancando-a com um clique deliberado. Bem-vinda à casa, Ana. Feliz aniversário. As palavras saíram frias, sem ironia aparente, e ela parou, confusa, o peito arfando. Eu esqueci o dia, sim, mas planeei algo. No Brasil, comprei um colar para ti, e... Parei-a com um gesto, levando-a à sala. As rosas, o vinho, o bolo, tudo ali, intocado, como um altar profanado. Seus olhos arregalaram-se, e ela caiu no sofá, as mãos cobrindo o rosto. Meu Deus, João. Perdoa-me. Fui uma idiota. Sentei-me ao lado dela, mas não a toquei. Em vez disso, peguei no copo de porto e bebi devagar, deixando o líquido escuro queimar a língua. Não é só o aniversário, Ana. É tudo. As viagens, as chamadas às escondidas, o homem que ri contigo enquanto eu durmo sozinho. Ela ergueu a cabeça, o rosto pálido como o mármore de uma estátua em Belém. O quê? Como sabes? E ali, no silêncio que se seguiu, vi a culpa rastejar na sua pele, como uma serpente no Éden português. Não respondi, em vez disso, levantei-me e fui à cozinha, voltando com o bolo cortado, uma fatia para cada um. Comamos, então. Para celebrar o que resta. Ela comeu mecanicamente, as lágrimas salgadas misturando-se ao açúcar, e eu observava, o plano a formar-se na mente como uma tapeçaria tecida em fio negro. A vingança não seria física, não, isso seria indigno de um homem de Lisboa. Seria psicológica, um desmantelar lento da sua alma, espelho da minha própria destruição. Começaria naquela noite, com palavras sussurradas no escuro, e terminaria. Bem, o tempo diria. A noite caiu sobre Belém como um manto de veludo negro, salpicado pelas luzes distantes dos barcos no Tejo, e nós ficámos ali, na sala iluminada apenas pelas velas que tremulavam como almas penadas. Ana limpava o rosto com as costas da mão, o rímel borrado traçando linhas pretas como veias expostas, e murmurava desculpas que soavam vazias, como o eco de uma guitarra desafinada num concerto de fado em Alfama. Foi só uma distração, João. O trabalho, a pressão das galerias no Rio. Ele é só um curador, nada mais.
Mentira, pensei, sentindo o gosto amargo do Porto na boca. Eu sabia, as noites em que ela voltava tarde, o telemóvel sempre no silencioso, o perfume que não era o dela a impregnar as roupas. Mas não a confrontei, em vez disso, peguei na sua mão, fria como o mármore dos Jerônimos, e levei-a ao quarto. Dormamos. Amanhã falamos. Ela adormeceu primeiro, o corpo encolhido debaixo dos lençóis, como uma criança assustada, e eu fiquei acordado, os olhos fixos no teto rachado que eu prometera consertar há meses. O plano fervilhava na minha cabeça, não um escândalo público, não divórcio imediato, isso seria misericórdia. Não, eu a faria duvidar de si mesma, questionar cada memória, cada amor que pensara ter começaria com subtilezas, como as chuvas finas de Lisboa que infiltram as paredes sem alarde. De manhã, preparei o pequeno almoço como sempre, pão de mafra torrado, queijo fresco, café forte com um pingo de leite. Ela desceu as escadas devagar, os cabelos despenteados, vestindo o meu robe velho que cheirava a lavanda e a maresia. Bom dia, disse eu, com um sorriso que não chegava aos olhos. Dormiste bem? Ela assentiu, sentando-se à mesa, mas o seu olhar evitava o meu, fixando-se no rio pela janela. Eu sinto-me culpada, João. Vamos esquecer isto. Recomeçar. Eu servi o café, deixando a minha mão roçar a dela por acidente, ou não. Claro, amor. Recomeços são o que faz de Portugal uma nação de poetas. As palavras saíram suaves, mas por dentro, eu descia a taia. Durante o dia, enquanto ela desfazia a mala no quarto de hóspedes, preciso de espaço para pensar, dissera, eu saí para o trabalho na firma de engenharia em Alcântara, mas não antes de deixar o colar que ela comprara, para mim, na mesa da cozinha, embrulhado num papel amassado, com uma nota minha, obrigado. Mas eu prefiro memórias, não objetos. Voltei cedo, com um ramo de flores silvestres colhidas no caminho, não rosas, mas cravos vermelhos, símbolo da revolução em Portugal, de sangue e paixão reprimida. Encontrei-a no ateliê improvisado no sótão, pincéis na mão, uma tela em branco à frente, os olhos vermelhos de choro recente. Para ti, disse, estendendo as flores. Ela pegou nelas, cheirando-as com hesitação, e murmurou, são lindas. Como tu. Mentira novamente, mas eu sorri, sentando-me ao lado dela. Conta-me do Brasil. Do projeto. Ela hesitou, os dedos tremendo no calo de um cravo, e começou a falar, das praias de Copacabana, das galerias em Ipanema, do curador, o Miguel, que a ajudara com contactos. Eu ouvia, acenando, mas plantava sementes. Ele deve ser encantador, um homem que entende arte como poucos. Diferente de mim, este engenheiro chato de pontes e estradas. Ela protestou, não, João, tu és o meu porto seguro, mas vi a dúvida piscar nos seus olhos, como um farol no cabo da roca. À noite, jantámos sardinha assada no forno, com pão alentejano e azeite virgem, sentados na varanda com vista para o rio. O ar estava quente, carregado do sal do Atlântico, e conversámos sobre o futuro, viagens à Madeira, talvez um filho, algo que há anos adiávamos. Mas eu desviava, lembras-te do nosso primeiro aniversário? Em Porto, no Ribeira, com o vinho do Douro e o teu vestido azul que voava como as gaivotas. Ela riu, mas era um riso forçado, e respondeu, claro. Foi mágico. Mais uma mentira, eu vira as fotos antigas, o brilho nos olhos dela que agora faltava. Deixei o silêncio cair, pesado como a neblina matinal em Aveiro, e depois disse, casualmente, estranho, eu lembro-me de ti a dizeres que querias mais aventura. Que Lisboa era pequena para os teus sonhos. Ela parou, o garfo no ar, e perguntou, eu disse isso? Sim, disseste, pensei, mas respondi, talvez me engane. As memórias enganam-nos, não é? Ela baixou os olhos, e eu soube que a semente germinara. Os dias seguintes foram um baile de máscaras. Eu era o marido perfeito, cozinhando feijoada à transmontana, levando-a a passeios pelo Chiado, comprando-lhe um caderno de esboços na Bertrand, a livraria mais antiga do mundo. Mas sempre, em conversas sussurradas, eu que tocava, o Miguel deve ter-te inspirado tanto. Conta mais. Ela negava, mas via-se o conflito, o desejo de confessar, o medo de perder o conforto. Uma semana depois, o telemóvel dela vibrou durante o jantar. Ela atendeu rápido, virando-se para a parede da cozinha. Sim, cheguei bem. Não, agora não posso falar. Desligou,
o rosto corado, e eu perguntei, inocente, tudo bem? Parecias agitada. É só o trabalho, mentiu ela, e eu assenti, servindo mais vinho. Mas naquela noite, enquanto ela dormia, revistei a mala, discretamente, como um ladrão de sombras nas ruas de Moraria. Encontrei mensagens apagadas, mas recuperáveis no lixo digital. Sinto a tua falta, Ana. Volta logo. Do Miguel. Guardei a prova no meu telefone, um as na manga para mais tarde. De manhã, propus uma viagem curta a Sintra, para reacender a chama. Ela aceitou, ansiosa por fuga, e partimos no Fiat, serpenteando pelas estradas sinuosas, o Palácio da Pena erguendo-se como um sonho romântico no horizonte. Caminhámos pelos jardins, mão na mão, e ela parou junto à estátua de Camões, recitando versos de amor perdido. Somos como isto, João, eternos, mas frágeis. Eu abracei-a, sentindo o calor do seu corpo, e sussurrei, sim, mas o que acontece quando um de nós quebra? Ela tremeu, e eu soube que o veneno se espalhava. De regresso, no carro, ela confessou pedaços, eu errei, João. O Miguel foi um erro de solidão. Tu eras sempre tão previsível. As palavras doeram como sal numa ferida aberta, mas eu ri, baixinho. Previsível. Como o Tejo que corre todos os dias. Ou como o amor que dura. Ela chorou então, e eu parei o carro no mirador, deixando-a desabafar. Mas por dentro, o plano evoluía, agora, envenená-la ia com a sua própria culpa, fazendo-a reviver cada traição em conversas noturnas, até que duvidasse da sua sanidade. Lisboa, com as suas lendas de moras encantadas, seria o palco perfeito para esta dança de fantasmas. Sintra ficou para trás como uma miragem de conto de fadas, mas o peso das palavras dela, previsível, grudou-se a mim como a umidade das florestas atlânticas que ladeavam a estrada de regresso. Eu conduzia em silêncio, as mãos firmes no volante, enquanto Ana adormecia no banco do passageiro, a cabeça encostada à janela, o rosto sereno como se o sono apagasse culpas. Culpa. Essa era a chave, pensei, olhando o reflexo dela no vidro, os lábios entreabertos, as pestanas úmidas de lágrimas secas. Em Portugal, a culpa não é gritada nas ruas empedradas do Barro Alto, ela infiltra-se, como o vinho que mancha a toalha de linho numa mesa de Páscoa, deixando manchas que o tempo não lava. Eu usá-la ia para a desarmar, pedaço a pedaço, até que ela implorasse por absolvição que eu negaria, gota a gota. De volta a Lisboa, a rotina retomou o seu curso traiçoeiro. Eu saía para o trabalho ao amanhecer, projetando pontes que ligavam terras mas não corações, enquanto ela ficava em casa, pintando telas que agora pareciam gritos mudos, rostos distorcidos, mares agitados, figuras solitárias sob chuvas de azulejos partidos. Eu voltava ao entardecer, com pão quente da padaria em Belém e histórias do dia, e sentava-me ao lado dela no ateliê, fingindo interesse. Esta é nova. O que representa? Ela hesitava, o pincel parado no ar, e respondia vagamente, solidão, talvez. Ou arrependimento. Eu acenava, tocando o ombro dela de leve, e dizia, como o nosso casamento, então. Uma tela em branco à espera de cor. Ela ria, nervosa, mas viu tremor nos seus dedos, o primeiro sinal de que as minhas palavras cavavam fundo. Os fins de semana tornaram-se armadilhas subtis. Levava-a ao mercado da Ribeira, onde o cheiro de mariscos frescos e queijos curados enchia o ar, e comprava ostras de Setúbal, para reacender o fogo, brincava eu. Sentávamo-nos numa mesa ao ar livre, com músicos de rua a tocar morna cabo-verdiana misturada com fado, e eu contava anedotas da nossa juventude, o dia em que nos conhecemos, numa exposição de arte no Museu do Chiado, ela com 25 anos, eu com 28, ambos perdidos entre quadros de Paula Rego que retratavam mulheres presas em dogmas. Tu disseste que eu era como um dos teus desenhos, simples, mas profundo, lembrei, e ela sorriu, mas os olhos desviaram-se para o copo de vinho verde. E tu eras o meu museu particular. Mentira suave, mas eu pressionei, ainda sou. Ou agora há galerias mais excitantes no horizonte. Ela engasgou-se com o vinho, tossindo, e mudou de assunto para os planos de uma exposição em Lisboa. Mas à noite, no quarto, quando os lençóis se enroscavam nos nossos corpos, eu sussurrava dúvidas, amas-me ainda, Ana? Ou amas a ideia de mim? Ela respondia com beijos febris, corpos colidindo como ondas no guincho, mas eu sentia a fratura, o modo como ela se afastava de manhã, indo para o chuveiro sozinha, como se o toque meu a queimasse.
Comecei a deixar pistas, um bilhete na mesa do pequeno almoço, pensei em ti hoje no trabalho. E tu, forçando-a a responder, uma foto antiga nossa em Évora, colada no frigorífico, com as torres romanas ao fundo como testemunhas mudas. Ela via, tocava, mas não comentava, e o silêncio crescia, denso como a névoa de um São Martinho. Uma tarde, enquanto eu fingia trabalhar no escritório em casa, ouvi ao telefone no ateliê: Miguel, não. Acabou. Eu não posso. A voz dela quebrava, e eu sorri para o ecrã do computador, onde projetava uma ponte suspensa, símbolo perfeito da nossa união frágil. Quando ela desceu, perguntei casualmente: tudo bem lá em cima? Parecia estressada. Ela corou, balbuciando sobre uma crítica de arte, e eu ofereci chá de ervas, para acalmar os nervos. O ponto de viragem veio numa noite de storm em Lisboa, o vento uivando como lobos nas colinas de Monsanto, a chuva batendo nas janelas como dedos acusadores. Estávamos no sofá, vendo um filme antigo de Manuel de Oliveira, O Passado e o Presente, sobre amores que se desfazem como tapeçarias antigas. Ana aconchegou-se a mim, mas eu sentia a rigidez no seu corpo. No ecrã, a protagonista confessava uma infidelidade, e eu pausei o filme, virando-me para ela. E se fosses tu, Ana? E se tivesses um segredo assim? Os olhos dela arregalaram-se, o reflexo da televisão dançando neles como fantasmas. O quê? Eu nunca. Mas a voz falhou, e eu continuei, suave: todos temos. Eu, por exemplo, pensei em deixar-te 1000 vezes, nas noites em que voltavas tarde cheirando a outro mundo. Ela sentou-se direita, o rosto pálido sob a luz fraca. Mentira. Tu és leal, João. Demasiado. Ri-me, um riso baixo quicou na sala. Demasiado. Ou apenas cego. Ela levantou-se, caminhando até à janela, as mãos tremendo contra o vidro frio. O que queres de mim? Castigo. Virei-me, cruzando as pernas, e respondi: não castigo. Verdade. Conta-me do Miguel. Todos os pormenores. O nome dele na minha boca foi como veneno, e ela virou-se, lágrimas escorrendo. Foi um erro. Uma semana no Rio, noites de vinho e conversa. Ele elogiou o meu trabalho, fez-me sentir viva de novo. Tu és o meu lar, mas às vezes sinto-me sufocada. As palavras acertaram como pedras do calçamento de Lisboa, mas eu mantive o rosto sereno. Sufocada. Por amor. Abracei-a então, puxando-a para o sofá, e ela chorou no meu peito, confessando fragmentos, os beijos roubados numa praia deserta, as promessas vazias de só desta vez. Eu ouvia, acenando, mas por dentro catalogava cada detalhe para usar mais tarde, como uma arma carregada num duelo de honra. De manhã, a storm passara, deixando o ar lavado e o tejo brilhando como prata. Preparei ovos mexidos com chouriço, e falámos como se nada tivesse acontecido, planos para uma visita ao Porto, talvez um concerto de fado na casa da guitarra. Mas o dano estava feito, via-se no modo como ela me olhava agora, com uma mistura de medo e desejo, como se eu fosse ao mesmo tempo Salvador e Carrasco. Eu acelerava o plano, comecei a ignorar pequenas coisas, esquecer o leite no supermercado, cancelar um jantar com amigos sem explicar, espelhando a indiferença dela. Ela notava, perguntava, e eu respondia com um encolher de ombros: esqueci-me. Acontece. A dúvida crescia nela, e numa tarde, enquanto pintava, ouvia murmurar para si mesma: estou a perder-te, não é? Não respondi, em vez disso, saí para um passeio solitário pelo padrão dos descobrimentos, sentindo o vento salgado curar as minhas próprias feridas. A vingança era doce, como o vinho de colage, mas amarga no final, porque, no fundo, eu ainda a amava, e isso tornava tudo mais cruel. O outono em Lisboa é uma traição suave, dias quentes que enganam, seguidos de noites frias que revelam a nudez da alma. Assim era o nosso casamento agora, fachadas douradas ao sol, mas rachaduras que o vento expunha. Ana mergulhava mais nas pinturas, telas que se multiplicavam no ateliê como confissões não ditas, e eu fingia apoio, comprando tintas na loja do bairro Alto, elogiando traços que pareciam gritos abafados. Mas à noite, quando o Tejo sussurrava segredos às margens de Belém, eu cutucava as feridas, esta cor vermelha. Lembra-me sangue, ou paixão? Ela parava o pincel, os olhos distantes, e respondia: ambas, talvez.
Eu sorria, sabendo que a culpa a consumia como uma fogueira de São João, lenta e inescapável. Decidi intensificar, convidei amigos para um jantar em casa, uma tradição portuguesa de mesas fartas e conversas que duram até ao amanhecer. O meu irmão, o Miguel, ironia do destino, o mesmo nome do amante dela, veio de Cascais com a mulher, trazendo vinhos do Dão e histórias de surf nas ondas selvagens. Ana vestiu-se com esmero, um vestido negro que acentuava as curvas como as colinas de Lisboa, e durante o jantar, ria alto, tocando o braço do meu irmão com familiaridade excessiva. Eu observava, o vinho na mão, e quando os outros saíram, confrontei-a na cozinha, enquanto lavávamos a louça. Gostaste de flertar com ele? Prática para o próximo. Ela largou o prato, que se estilhaçou no lava-loiça como o nosso vínculo, e gritou, estás louco? É o teu irmão. Ri-me, pegando nos cacos. Louco. Não, só atento. Como foste no rio. Ela saiu da cozinha a correr, trancando-se no quarto de hóspedes, e eu deixei-a, bebendo sozinho na varanda, o ar carregado de jasmim noturno. De manhã, encontrou-me na sala, os olhos inchados. Quero ir à terapia, João. Isto está a destruir-nos. Assenti, aliviado, parte do plano. Marquei sessões num consultório em Campo de Ourique, com uma terapeuta de voz suave como o fado de Amália. Nas primeiras consultas, fomos juntos, sentados em poltronas de couro gasto, e eu contava a minha versão, sinto-me invisível, como se o amor dela fosse uma tela que pinta sozinha. Ana contrapunha, voz trêmula, eu errei, mas ele não me perdoa. É como se quisesse punir-me para sempre. A terapeuta assentia, sugerindo exercícios de confiança, cartas diárias de gratidão, toques intencionais. Eu cumpria, escrevendo notas como amo o teu riso, mesmo quando esconde segredos, mas por dentro, torcia as palavras para ferir. Uma carta mencionava, lembro-me do teu brilho antes das sombras do Brasil. Ela lia, chorava, e nas noites seguintes, tentava seduzir-me com velas e música de Marisa no giradiscos antigo. Fazíamos amor como nos primeiros tempos, feroz, desesperado, mas eu via o desespero nos olhos dela, o medo de que eu a rejeitasse. E rejeitava, por vezes, virava-me na cama, murmurando, estou cansado, deixando-a sozinha com o vazio. O plano funcionava, via-se no modo como ela verificava o telemóvel obsessivamente, apagando mensagens antigas, ou como saía para corridas ao longo do Tejo, voltando suada e exausta, como se fugisse de demónios internos. Uma tarde, enquanto eu trabalhava, ela entrou no escritório, sentando-se na secretária. Encontrei isto, disse, mostrando uma captura de ecrã das mensagens do Miguel que eu, acidentalmente, deixara aberto. Como? Tu. Espiaste-me. Neguei, calmo, não precisei. A culpa grita mais alto que segredos. Ela desabou então, contando tudo, as noites no Rio, o hotel em Copacabana com vista para o Pão de Açúcar, os toques que escalaram para camas desfeitas, as promessas de quando voltares. Eu odiava-me, João. Odiava trair o nosso ninho em Lisboa. Abracei-a, mas as minhas mãos eram frias, calculistas. E agora? Ainda o amas? Ela negou, soluçando, mas eu vi a mentira, o brilho nos olhos ao mencionar o nome dele. Usei isso, comecei a ajudá-la a contactá-lo, sugerindo, fecha o ciclo. Liga-lhe, diz adeus na minha frente. Ela recusou, horrorizada, mas o pânico crescia. Numa sessão de terapia, confessou a infidelidade completa, e a terapeuta virou-se para mim, e tu, João? O que sentes? Respondi, voz baixa, perdão é uma ponte que construo devagar. Mas às vezes, quero vê-la cair. Fora das sessões, levei-a a Fátima, num fim de semana de penitência disfarçada de romaria. A Basílica Branca erguia-se como um farol de redenção, peregrinos ajoelhados no chão de pedra, velas acesas como estrelas caídas. Caminhámos de joelhos pelo santuário, como os fiéis, e ela rezou, os lábios movendo-se em preces silenciosas. Eu rezava também, não por perdão, mas por força para continuar. Na pousada, à noite, ela ajoelhou-se aos meus pés, perdoa-me, João. Farei qualquer coisa. Levantei-a, beijando-a, mas sussurrei, qualquer coisa. Então, pinta-me uma tela da tua culpa. Ela o fez, dias depois, um autorretrato distorcido, rosto fragmentado como azulejos partidos, com o Tejo ao fundo em tons de sangue. Pendurei-a na sala,
onde todos a vissem, amigos, família. O meu irmão comentou: é poderosa, Ana. Mas sombria. Ela baixava os olhos, e eu sorria por dentro. O outono avançava, folhas douradas caindo nas ruas como confetes de um carnaval acabado, e Ana mudava, mais quieta, mais dependente, ligando-me do ateliê para dizer: sinto a tua falta. Mas eu via o custo, olheiras profundas, mãos trêmulas no copo de vinho. Uma noite, após um jantar de cataplana no cais do Sodré, ela confrontou-me: estás a gostar disto, não estás? A ver-me sofrer. Parei, o garfo no ar, e respondi honestamente pela primeira vez: sim. Porque tu me fizeste sofrer primeiro. Ela levantou-se, saindo para a noite chuvosa, e eu deixei-a ir, sabendo que voltaria, para o conforto da casa, para o inferno que eu tecera com amor e ódio. Quando regressou, encharcada, abracei-a sem palavras, e nessa noite, o nosso amor foi um vendaval, mas ao amanhecer, ela perguntou, voz rouca: quando acaba isto? Sorri, traçando o seu rosto, quando eu disser. O inverno aproximava-se de Lisboa como um amante ciumento, trazendo ventos do norte que varriam o Tejo e gotejavam nas fachadas manuelinas de Belém, frias como corações endurecidos. Ana e eu dançávamos nessa dança gélida, dias de aparente normalidade, noites de confissões rasgadas. Ela pintava agora com fúria, telas que vendia em pequenas galerias do Príncipe Real, e o dinheiro entrava, ironia, pois pagava as contas que outrora eu arcava sozinho. Vês? Estou a mudar, dizia ela, mostrando cheques com o orgulho de uma criança. Eu elogiava, cozinhando cozida à portuguesa nos dias frios, mas plantava dúvidas: excelente, mas e se Miguel visse estas obras? Ele entenderia melhor o teu fogo. Ela atirava o pincel contra a parede, tinta salpicante como sangue, e gritava, para de o mencionar. Ele é passado. Mas o passado, em Portugal, é uma sombra longa, como as de Pombal após o terremoto. Intensifiquei o cerco, comecei a trabalhar mais horas, projetos de pontes no Algarve que me levavam para fora por dias, deixando-a sozinha na casa vazia. Mandava mensagens esporádicas: penso em ti, mas chegava tarde, exausto, caindo na cama sem toques. Ela esperava, vestida com sedas que outrora a faziam dançar, e perguntava: o que mudaste, João? Antes, eras fogo, agora, cinzas. Respondia com um encolher de ombros: cinzas de um incêndio que apagaste. As terapias continuavam, mas agora sozinha, eu recusava ir, alegando o trabalho, e ela voltava com olhos assombrados, contando: a doutora diz que precisas de perdoar, ou perdemo-nos. Eu ria: perdermo-nos. Nós já estamos perdidos, Ana. Como navios no Cabo de São Vicente. Numa viagem minha a Faro, ela ligou em pânico: encontrei uma carta tua antiga, de quando te propuseste. Dizes que me amas para sempre. Ainda é verdade. Hesitei, o telefone pressionado ao ouvido enquanto o mar alentejano rugia ao fundo. Para sempre é uma ilusão, como o Império Português. Desliguei, sentindo o primeiro remorso, uma pontada, como agulha no fado. Mas continuei. Ao regressar, levei-a a um concerto no Coliseu dos Recreios, Madre Deus a cantar saudades que ecoavam às nossas. Sentados na plateia escura, as vozes de Teresa Salgueiro envolviam-nos como névoa, e ela apertou a minha mão, sussurrando: quero voltar a ser nós. Beijei-a na escuridão, mas no intervalo, vi-a olhar o telemóvel, uma mensagem, apagada rápido. Quem era? Perguntei. Ninguém. Mentira. O golpe veio numa manhã de geada rara em Lisboa, o Tejo congelado em ilusões de prata. Acordei cedo, e ela não estava na cama. Ouvi vozes no ateliê, baixa, urgente. Espreitei pela porta entreaberta, Ana ao telefone, voz trêmula: Miguel, não me contactes mais. Ele sabe tudo. Eu amo ainda. Mas o tom era de dúvida, e ouvi a resposta dele, fraca: vem para cá. Lisboa sufoca-te. Ela desligou, chorando, e eu entrei, fingindo surpresa. Bom dia. Problemas. Ela congelou, o telefone caindo. Nada. Sonhos maus. Peguei no aparelho, olhando a chamada recente. Sonhos com sotaque brasileiro. Ela caiu de joelhos, implorando: por favor, João. Dá-me outra oportunidade. Farei o que quiseres. Sorri, ajudando-a a levantar-se,
Quero a verdade total. Liga-lhe agora, acaba de vez. Na minha frente. Tremendo, ela discou, o altifalante no viva voz. Miguel, acabou. Não me ligues mais. Eu escolho a minha vida aqui. A voz dele, rouca de álcool. Estás a mentir, Ana. Vem, eu dou-te o que ele não dá. Ela desligou, virando-se para mim com olhos suplicantes. Abracei-a, mas sussurrei, bom. Mas e se eu não acreditar? Os dias seguintes foram um purgatório. Cozinhei pratos reconfortantes, caldo verde fumegante, pastéis de bacalhau crocantes, mas evitava o quarto, dormindo no sofá. Ela tentava seduzir-me com toques casuais, jantares à luz de velas, mas eu recuava, não sem confiança. A terapeuta ligou, preocupada. Ele está a manipular-te, Ana. Ela negou, mas a dúvida plantada crescia, via-se no modo como me olhava, como se eu fosse o traidor agora. Num fim de semana, propus uma escapadela ao Douro, para curar feridas com vinho. Partimos de comboio, as vinhas em socalcos como escadas para o céu, e ficámos numa quinta antiga, com lareira crepitante e vistas para o Rio Dourado. Bebemos Porto envelhecido, dançámos ao som de um acordeão local, e pela primeira vez em meses, fizemos amor sem sombras, ou assim pareceu. Mas ao amanhecer, enquanto ela dormia, encontrei no seu diário, esquecido na mala João pune-me, mas mereço. E se Miguel tivesse razão? E se eu precisar de fogo, não de cinzas? Fechei-o, o coração apertado, e decidi o próximo passo, confrontar o passado dela publicamente, mas subtil. De volta a Lisboa, organizei uma pequena exposição das telas dela na nossa casa, convidando amigos e o meu irmão. Ela brilhou, explicando obras, mas quando um convidado perguntou sobre a inspiração da Culpa Rachada, ela gaguejou, vida. Vida real. Eu intervim, sim, traições que inspiram mestres. O silêncio caiu, e vi o pânico nos olhos dela. Naquela noite, ela confrontou-me na cozinha, queres destruir-me? Diante de todos. Respondi, calmo, não. Quero que sintas o que eu senti, exposto, nu. Ela atirou um copo contra a parede, o vinho escorrendo como lágrimas vermelhas, e gritou, eu odeio-te. Correu para o quarto, trancando a porta, e eu sentei-me no escuro, o remorso agora uma maré alta. Mas a vingança prosseguia, enviei uma mensagem anónima ao Miguel, com uma foto dela chorando, ela escolheu-me. Fica longe. Ele respondeu, furioso, mas bloqueei-o. Ana descobriu dias depois, confrontando-me, foste tu. Espiaste o meu diário. Neguei, mas ela sabia. Estás a tornar-me louca, João. Como um sonho mau de essa de Queiroz. Rime, talvez. Mas nos sonhos, acordamos. O inverno aprofundava-se, Natal aproximando-se com luz no rocio como falsas esperanças, e Ana mudava, mais magra, olhos fundos como os de uma moura em lenda lisboeta. Ela cozinhava agora, pratos alentejanos com azeite e ervas, tentando reconquistar-me, mas eu comia em silêncio, elogiando friamente. Numa véspera de ano novo, no terreiro do Paço, fogos explodindo no céu como corações partidos, ela beijou-me sob a chuva de luz. Feliz ano, amor. Vamos recomeçar. Abracei-a, sentindo o cheiro de jasmim misturado com medo, e sussurrei, vamos ver. O ano novo irrompeu em Lisboa com uma fúria de fogos e badaladas, o Tejo refletindo explosões coloridas como veias de um deus zangado, e nós, no meio da multidão do terreiro do Paço, éramos apenas mais um casal fingindo esperança. Ana apertava a minha mão, os dedos gelados apesar do vinho quente que bebera, e gritava, feliz ano, por cima do barulho, os olhos procurando nos meus um vislumbre de redenção. Eu beijei-a, o gosto de uvas do Douro na boca dela misturado com sal das lágrimas que eu sabia viriam, e pensei, isto acaba hoje. Não com sangue, mas com verdade nua, como o fado que arranca a alma. Voltámos a casa de táxi, o carro serpenteando pelas ruas molhadas, e no hall, ela desabou contra mim, promete que este ano é nosso, João. Sem mais jogos. Deitei-a na cama, despindo-a devagar, os corpos colidindo numa urgência que era metade desejo, metade desespero. Fizemos amor como náufragos no Atlântico, mãos agarrando como âncoras, gemidos e quando nas paredes de azulejos que pareciam julgar-nos. Depois, deitados suados nos lençóis amarrotados, ela traçou o meu peito com o dedo, eu mudei. O Miguel é nada. Tu és tudo. Mentira final,
pensei, sentindo o coração endurecido como o granito do castelo de São Jorge. Então prova-o, disse, levantando-me nu, indo à secretária buscar o envelope que preparara durante semanas, fotografias ampliadas das mensagens dela, voos para o Rio, até uma conta de hotel que hackeara com um amigo informático, provas irrefutáveis, frias como o inverno. Ela sentou-se, o lençol caindo, e pegou no envelope com mãos trêmulas. Abriu-o devagar, o rosto esbranquiçando à medida que via, como. Investiguei, Ana. Como um bom engenheiro, construí uma ponte de mentiras até à verdade. Lágrimas caíram nas fotos, borrando o nome do amante, e ela soluçou, porquê? Para me humilhar. Levantei o queixo dela, forçando os olhos verdes a encontrarem os meus castanhos, frios como o aço de uma ponte suspensa. Não humilhação. Equilíbrio. Tu quebraste-me no nosso aniversário, esquecendo-nos por ele. Eu só te mostro os cacos. Ela tentou bater-me, punhos fracos contra o peito, mas eu segurei-os, puxando-a para mim no abraço que era prisão. Eu amava-te, Ana. Amava o suficiente para perdoar 1000 vezes. Mas o amor, em Portugal, é como um império, cai quando traído. Ela debateu-se, gritando nomes, Miguel, João, Deus, mas o cansaço venceu, e caiu de joelhos no tapete persa, implorando, diz o que queres. Divórcio. Dinheiro. Eu dou tudo. Sorri, um sorriso triste agora, o remorso finalmente inundando como o Tejo em maré alta. Quero que sintas o vazio que eu senti no aeroporto. Que voltes atrás, no tempo, e vejas o que perdeste. Levantei-a, levando-a à janela, onde o rio corria negro sob as luzes da cidade. Olha para Lisboa, bela, mas traiçoeira. Como nós. Ela encostou a testa ao vidro frio, murmurando, eu sei. Eu sou a traidora. Naquela noite, dormiu no sofá, e eu no quarto, sonhando com o nosso primeiro beijo, acordando com o peito apertado. Os dias seguintes foram um epílogo silencioso. Ela arrumou as telas, cancelou exposições, sentando-se na varanda a olhar os Jerónimos como uma penitente. Eu trabalhava, voltava cedo, cozinhando em silêncio, sopa de peixe, pão de milho, pratos que nutriam o corpo mas não a alma. Uma tarde, ela entrou no meu escritório, o rosto sereno pela primeira vez em meses. Vou embora, João. Para o Porto, ficar com a minha irmã. Preciso de tempo. Assenti, sem surpresa, vai. Mas leva as memórias, às boas e às más. Ela chorou, beijando-me pela última vez, um beijo de adeus que soube a vinho azedo. Perdoa-me um dia. Talvez. Quando o Tejo secar. Ela partiu de comboio na manhã seguinte, a mala vermelha arrastada pela plataforma de Santa Apolónia, e eu fiquei na estação, vendo o vagão afastar-se como um sonho desbotado. Voltei a casa vazia, pendurei a tela da culpa rachada no quarto, e sentei-me à mesa com um copo de porto. A vingança computara-se, ela fora ao inferno e voltara quebrada, como eu. Mas o vazio agora era meu também, um buraco onde o amor fora, e quando como fada em Alfama. Liguei para o irmão, marcando um jantar, e comecei a planear, uma vida nova, pontos para construir, talvez um regresso ao Porto, onde o vinho curava saudades. Meses depois, uma carta chegou, João, casei-me com o Miguel. Mas todos os dias, penso em ti, no homem que me mostrou o meu abismo. Obrigada pela verdade. Ana. Rasguei-a, mas as palavras ficaram, como tatuagem na alma. Lisboa continuou, com as suas colinas e segredos, e eu, o vingador, tornei-me o fantasma, livre, mas sozinho, num país de poetas que sabem que o amor, como a vingança, é doce só no prato frio.